E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais uma livezinha aqui no canal, sejam bem-vindos aí, bom dia. Eu sou o André, pra quem não me conhece, vamos jogar aqui Castlevania Area of Sorrow. Tava falando ontem, né, que eu tava a fim de jogar esse Castlevania, falei, por que não hoje, né? Por que não? Acordei a fim de matar o Drácula, por que não? Então deixa eu só acabar de ajeitar aqui. Quem for chegando já me dá o feedback do áudio aí, fazendo um favor pra mim saber se tudo certinho. E deixa eu só acabar de configurar aqui pra gente começar, beleza? E aí, Trufe, beleza? Deixa eu só arrumar. E fala aí, mano, se o áudio tá bom. Boa tarde. Ah, já passou de meio-dia, né? Boa tarde, então não é mais bom dia, boa tarde. E fala como tá o áudio aí, bonitinho. Áudio tá de boa? Fechou então. E aí, John? Qual o dia de Don't Starve? Eu não jogo mais Don't, cara. Já parei faz tempo já. Dei um tempo de Don't Starve. É tipo, quando lança uma coisa nova, quando tô a fim de jogar, não tem mais dia fixo não. Fiz 3 anos no canal, então tipo, deu no saco, né? Homem de Castelo da Vânia. Vamos lá. Esse jogo aqui eu não zerei ainda, tá? Não manjo muito não, então. Vai ser a primeira vez. Não consigo iniciar, pera aí. Provavelmente eu vou ter que configurar o controle que está cagado. Pra variar. Não, dá pra mexer aqui. Ele tá voltando. Estranho. André, cadê? Esse aqui passa no futuro, né? Summer Cruise. O personagem tem cabelo branco já sabe que é foda, né? Deixa eu só arrumar aqui. Se você vê um personagem de algum anime, algum jogo assim, você vê que ele tem cabelo branco. Ele não é velho, tipo, é novo. Presta atenção nesse personagem. Esse é foda. Belezinha. E a gente entrou no Eclipse. Vamos lá. O Bloodstained, sim. Eu vi o vídeo, eu vi o Beran que ele soltou ontem, que ele pegou um trecho da live que ele fez lá. E vou apertar devagarzinho pra vocês verem, tá? E eu achei do caralho, mano. Eu tô muito a fim de jogar esse jogo, velho. Tô começando a ficar hypado já. Eu adoro ver o jogo antigo falando do futuro. Tá muito longe não, 2035, né, que passa isso daqui. Tá muito longe não. Aricado. Eu já sei a história desse jogo, tipo, eu sei quem que é esse carinha aí. Só não vou falar quem que é. Mas o jogo já te dá uma dica no começo já. Com a habilidade que ele vai usar. Quem jogou Castlevania Symphony of the Night sabe. Inimigos agora, quer ver? Soul Steel! Quem que usa essa magia? Não fala mais nada, né? E baixei a ROM aqui em português, né? Pra deixar no jeito. Absorveu o poder do demônio. Esse aqui é de GBA, Game Boy Advance. Esse eu joguei bem pouco. Eu tô a fim de zerar agora pela primeira vez. É o Metroidvania da vida, tá ligado? Estilo Symphony of the Night, por aí. A turma fala bem dele, então por que não jogar? Esse é o primeiro, né? O segundo, que é tipo a continuação direta, que é o Dawn of Sorrow, uma coisa assim. É de DS.
que é o mesmo personagem e tudo mais. Vamos ver se eu configurei tudo certinho. Beleza. Tá. Opções. Tá, só tô vendo se eu configurei certo aqui. Tá. Beleza. Soltou na faquinha. Por enquanto sem poder. Corredor do castelo. Clássico, né? Sempre tem que ter o zumbizinho nas primeiras salas. Tentou mais. Os Batman lá no fundo. Uma espada. Espada curta. Vamos trocar aqui. Boa. Tá. Cancela com o mesmo botão que você ataca. Tem que acostumar com isso. Pra recuar. Aqui, ó. Escorregadinha. Michael Jackson. Só vamos. Aqui é salvar. Beleza. Então vou fazer o seguinte, eu tô vendo que tem umas barrinhas pretas aqui na tela embaixo e em cima aqui pra mim. No emulador. Deixa eu só parar num lugar onde não tenha bicho. Vou me arrumar isso daqui. Aqui. Apesar de que vai parar pera aí. É, parou o emulador. Deixa eu só arrumar aqui, que eu tô vendo que tem duas barrinhas aí que eu quero tirar. Pera aí. Só esticar um pouquinho mais a imagem, só dar uma leve arrumadinha aqui, ó. Pra não ficar essas partezinhas pretas. Pronto, acho que já tá tudo certinho. Pronto. Ah, não vai que nem o Alucard, tipo, vum, vum, você vai apertando e vai flodando. Só vai no Michael Jackson. Tá. Capinha. Tem que esperar ele acabar a animação, né? Tipo, vai flodando, tá ligado? Parabéns, voltei pro ataque. E aí, Pedro, beleza? Começou quanto tempo? Começou agora, tá no comecinho. Bem no comecinho mesmo. Faleceu. Caralho, só dá um dinheiro nessa desgraça, só pra recolher. Sala de boss. Pela caveira ali. Oh, caralho. Os morceguinhos Batman lá atrás. É, serve só pra desviar mesmo, porque não é pra fazer que nem o Alucard se cortar caminho. Só pra dar um. Au! E aí, Doll Shark, valeu pelo presente lá, cara. Acabou aqui, eu vou resgatar lá o código lá. Obrigadão, mano. Finalmente o chat funcionou, tava bugado aqui. Ô, louco, Pedro. Galerinha que tá chegando aí, sejam bem-vindos. Se puder compartilhar a live aí. Ajuda muito! E primeiro boss. Morra! Pede nível, mesmo esqueminha do Symphony of the Night. Eu peguei aqui. Ah, pra aumentar minha vida, beleza. Aquelas poçõezinhas lá que aumentava a vida do Alucard. Mapa do castelo. Tá, select o mapa. 2,5%. Eu pego aqui e. Beleza. Fica marcando todas as coisinhas. É a mesma fórmula gostosa do Symphony of the Night, cara. Então, só vamos. Tem tudo pra ser um jogo bom. Exatamente. Baixa as coisinhas pra receber notificação aí. Já era, que é esse bichinho aqui? Lembrou do bichinho do Monster Hunter. Rancher, coisa assim, Monster Hunter. Como que era o nome? Monster Rancher? Não, Rancher é o jogo. Monster
Ranger, né? Coisa assim. Lembro que tinha um jogo de Play 1. Vou trazer pra vocês. Tô matando os Batman. Eu não consigo afundar na água. Parei. Armadura aérea. Diminui a velocidade de queda e aumenta a distância de pulo. Beleza. Já tem um upgrade, eu não posso descer ali ainda. Beleza. Olha o parkour aqui. Pula! É só um pulo, né, que eu tenho, tá? Só aumentou a distância. Beleza. É, tá pulando bem mais longo. Você na musiquinha do começo. Eu não sei se é todos os demônios, todos os bichos que dão habilidade pra você. Deixa eu ver pra cá. Peraí. Faleceu. Pra lá. Filhote de Articuno. Eita porra. Soltou alguma coisa. Ele meio que se matou. Pera aí. Bosta. Sem o item lá não ia conseguir alcançar aqui, né? Pera aí, não é possível. Não consegue, né, Mojés? Não é. Não é possível. Tá, deixa eu só ver onde que é o. Eu vou ter que dar dois pulos aqui. Ó, tô bem na pontinha. Não dá. Tem outro caminho lá por baixo, então vambora. No ar eu não posso usar, né? O dashzinho aqui. Olhar o mapa, beleza. Vamos ali. Level up! Só quero ver um negócio aqui. Tem aqui as almas. Lança. Joga lanças. Tá. Como que eu faço pra usar? Acho que ele não aprendeu. Oh! Eu ia falar, não aprendeu. Aprendeu sim. Ah! É como se fosse a sub-weapons do. Dos Belmonte da vida, tipo faquinha, machado. Só segurar pra cima e. Beleza. Saquei. Saquei. Queria que o Mixer fosse assim também. Por quê? O Mixer tá zoado? Falar pra vocês que a turma fala desse Mixer aí, até hoje eu não tive curiosidade de dar uma olhada nessa plataforma. E sai, BR, seja bem-vindo aí. Cara, não faz muito tempo não que a gente começou não. Quero ver qual que tá a ordem disso daí, é. Não faz muito tempo que a gente começou não. Quinze minutos. Quando o André for um grande streamer, ele vai pra Cube TV. Eu tô vendo que tem muita gente indo pra lá, né, cara? Pegando contrato e tudo mais. Não conheço muito da plataforma, então não posso falar muita coisa. Depósito subterrâneo. Versão brasileira, Herbert Richards. Mas não consegue, né, mas gente? Não consegue. Toma na cara.
Um presente. Tá, é o lugar da capa. São três lugares só que eu posso equipar. Ele vai me dar sorte. Não. Prefiro defesa. Tá, aqui. Ah, era aqui pra me chegar. Tu ali eu conseguia pular. Pra lá, barquinho. Pra lá, pra lá. Ah. Disse que ele ia pra lá. Sai. Eu tô muito hypado com o anime da segunda temporada que vai sair do Castlevania. Por isso que eu tô, tipo, fazendo jogos e tudo mais. Ontem não, antes de ontem mesmo eu tava assistindo a primeira temporada de novo. Aí só na gula pra jogar um Castlevania. Carne saborosa. Ué, posso ir pra cá? É sacanagem. Caralho, você tá de brincadeira. Tem coisa pra quebrar aqui, não é possível. Isso não existe. Aqui em cima eu não consigo ir. Sério? Tá, tem outras coisas lá no começo. Vamos embora. E pro GBA a animação tá bem bonitinha, né, cara? Tá bem fluido, né? É um joguinho já antigo já. Tem data pra próxima temporada? Estão falando que vai ser esse mês. Pode vir esse mês. André assistiu Dragon Ball Super Hero, saiu hoje. Não, não quis saber não. Assisti não. Vou dar uma olhada depois. Vê se quer demorar um pouquinho pra sair. Mixer muito bugado, principalmente nos celulares, pra assistir, o V fecha, da tela preta, etc. Nossa, sério? É que a plataforma é nova, né? Esperar um pouco eles arrumarem. Por enquanto, tô de boa aqui na Twitch. Pera aí. Tem uma sala aqui atrás. Não lembro se dá pra me pular. Posso pular a cabeça do zumbi? Não. O Alucard dá um impulso. Olha, faltou um feijão, hein? Faltou feijão aqui, hein? Tá, então não é aqui. Deixa eu falar com a Ricardo de novo. Será que eu tinha que voltar aqui mesmo? Outra dica, ele não envelheceu nada. Vampiro que não envelhece. Outra dica. O rosto dele é tão bonito, é quase perfeito, estou molhada. Eu gosto de garotos que são o quê? Isso não é da sua conta, tá? Bad boy. E aí, Death, beleza? Bem-vindo aí. Só de boa? Menininha tá toda acesa. O nome dela é Mina. Estou molhado, eu ri demais.
Só faltou ela falar isso, tá ligado? E o rosto dele é perfeito. E aquela cachoeira. Descendo. Por que ela vai falar isso pro cara, tipo, do nada? Um lugar que tem demônios que a gente comer. Não de uma forma gostosa. Sem açúcar, por favor. Não entendi o que ela falou. Isso me faz sentir especial. Só que é seu curso. E aí, Romulino, beleza? Entra na call aí, Romulino. Só de ser, mano. Vamos conversar aí. Tava vendo o stealth, mas não aguentei. Só no modo ninja, modo Genji. Entra aí, Romulino, se tiver de boa. Tá programando essa merda de bot? Beleza. Então é assim, Romulino? Só fala de safadeza e você aparece? Sai das sombras. Como tá, mano? Tá de boa? Sai daqui, Zubat. Tá. Teve um diálogo com ela, então só me resta seguir em frente. Só de boa, eu amo esse jogo. É, tipo, eu joguei bem pouquinho uma vez há uns anos atrás aí, tipo. Eu acho que eu matei o primeiro boss só, tá ligado? Esse que eu matei aqui. E parei. Tava mais testando mesmo o emulador e tava rodando a ROM. Aí sabe quando você fica de jogar, você fala, ah, vou jogar depois. Acaba nem jogando. Agora como eu tô hypado por causa do anime do Castlevania, aí eu tô afim de jogar. Aqui em cima foi aquela hora que eu não consegui pular, né? Seguir em frente de novo. Aqui é pra salvar, pra subir. Aqui em cima qual era a área? É da torre lá onde eu tava? Pera aí. É. Pra cá. Vai jogar Castlevania do Play 1? Eu joguei, Pedro. Foi semana retrasada. Zerei. Posso fazer mais pra frente de novo, entendeu? Jogo muito bom. Ah, é aqui que eu não posso ir, né? É. Por causa da água. Eu tô vendo que tem uma passagem ali, tentando lembrar. Para. Descendo de jogar a lança na parede e pular nela. Não, na água não funciona. Será que eu pego o impulso pra fazer isso aqui? Não. Você faz speedrun e que acha sobre speedrun? Eu admiro quem faz, porque tem que ter uma paciência pra ficar treinando o jogo 50 mil vezes por dia. Zerando, pegando todos os macetezinhos, tá ligado? Cada detalhe que você tem que ter pra poder melhorar o seu tempo, se der merda, não, aí já ferra seu tempo lá na frente. Eu admiro os caras, velho. Eu não tenho paciência, não. Eu não gosto de jogar com, tipo, ai, eu preciso, tá ligado? Aquela pressão, tipo, ai, eu preciso fazer isso e se der errado vai me ferrar lá na frente, né? Tá ligado? Tem que ser certinho, tá ligado? Eu gosto de jogar mais de boa, assim, conversando e tal. Acho que o único speedrun que eu poderia fazer de um jogo é do... Acho que é do Mega Man X4, tá ligado? Porque eu já tô mais acostumado. Opa! Peguei uma habilidade. Só que, sei lá, tem que treinar muito, tem que gostar muito do jogo pra fazer isso, né? Sai. Solto flechinhas. Metal Slug no speedrun é impossível. Tem que fazer speedrun sem tomar dano no Metal Slug. Aí o bicho é foda. Aí, rapaz, eu... 3 pau de metro. 3 metros de pau.
Acho que eu confundi. Só que sei lá, mesmo assim tem que treinar alguns macetezinhos do. Ah, eu tinha matado aquela hora. Do X4, tá ligado? Cara, aqui. Por que que eu não consigo chegar ali se eu pegar o negócio do pulo? É o único lugar que tem pra mim, não é não? Seu Molino, você que gosta desse jogo, é aqui mesmo que eu tenho que ir? Deixa eu ver o último pixel que eu posso pisar aqui. Ó, não consigo chegar ali, ó. Nem ferrando. Faz speedrun de Super Mario World. Não lembra? Alguém sabe onde tem que ir, gente? Eu já me perdi já. Peguei o negócio de aumentar meu pulo e não consigo chegar ali. Não, não é esse aqui. Dormir, pausar o jogo, configuração. Ué, cadê aquela habilidade que eu peguei do pulo lá? Melhorar? Tá aqui não? Não rola da dash depois pular? Eu não senti que faz muita diferença, vamos ver. O espaço é pequeno também, eu vou ter que grudar na parede. Ó, não é a mesma coisa. Não dá um impulso, tá ligado? Ó. Acho que não é isso não. Vai lá. Não, o pulo e dash não existe, não tem aqui, ó. Só no chão, ó. Tô apertando, ó. Quando cai no chão ele faz. É, eu acho que também não é agora aqui, tem que ver onde que é agora. Bom, é a primeira vez que eu tô zerando, né? Por isso tô perdidinho. Vamos descer. Tem um outro caminho aqui em cima ali, ó. Vamos ali, ó. Posso fazer. Um pouquinho. Será que é aqui? É. Legal. Vou fazer pra ir lá em cima. Ó, não vou nem ferrando. Tem que ter dois pulos ou uma outra habilidade. Carai, dá pra flodar essa habilidade, que beleza. Não achei, tô perdido. Será que tem alguma coisa que eu não estou fazendo? Deixa eu ver. Soltar uma habilidade. Se eu descobrir um pulo, sei lá. Bater o pé na parede e não bate. Nem dá o dash. Não. Estranho. Embaixo é água, em cima não dá pra mim ir. É aqui. Se alguém poder dar um help aí. Não tô entendendo, tá ligado? Será que tem alguma habilidade? Um comando que eu não fiz aqui ainda. Ele não pega o impulso, ele pula a mesma coisa. Pelo que eu entendi, se ele matar bastante inimigos, tem chance de pegar o poderzinho dele. Pra soltar uma habilidade nova, né? Será que eu tenho que roubar o poder de algum bicho aqui? Pra eu poder acessar a área ali em cima? Coisas que eu acho que não é difícil de acontecer. Pular e apertar na parede pra ver se dá impulso. Oh! Não, pera aí. Ah, tá.
falei, opa, bate duas vezes ali, mas é que eu pisei no bagulho. Caralho, que estranho. Tentando ver se eu consigo fazer alguma coisa na parede. Caralho, que bizarro. Quebrar alguma coisa. Não dá. Exatamente, de Digimon World of Bands, mano. Oh, pensei que ia agora, hein? Nossa, alguém dá uma pesquisadinha que tem que fazer. Tô bem no começo do jogo. E eu tô achando muito esquisito. Olha lá, não vai, velho. Tipo, não era pra ser assim, digamos assim, um pulo lazarento no começo do jogo. Tipo, se fosse no final, até entenderia. Tá muito esquisito. É, exatamente, se pulo não, tipo, não faz sentido. Eu peguei o bagulho pra o alcance e não vai ali, tá ligado? Olha o que eu descobri. Uma passada secreta, pelo menos. Se eu tá com dash que passa, não tem o bagulho de alcance. Mas cadê o negócio que eu tinha pegado aquela outra hora? Tá vendo? Não dá pra mim pro lado, ó. São só esses quatro aqui, ó. Ó, desequipei e equipei. Usar item. Equipar. É. Almas. Armadura aérea. Um beijo na sua bunda, Molino. Era, eu tava imaginando que era besteira que eu tava fazendo. Ah, por isso que veio um orbe azul. Eu não me liguei. Eu vi que tinha mais bolinhas aqui, só que eu não me liguei que era um orbe azul, que era uma habilidade aqui. É uma, não é uma habilidade, é uma alma. Ah, miserável, burrice! Eu já descobri, valeu, valeu. E eu não... Ah, tá, é. Noob no jogo, né? Deixa eu ver. Tá maior o pulo agora? Deixa eu ver. O que ele faz? Diminui a velocidade de queda e aumenta a distância do pulo. Tá. Agora acho que vai. Bom, nessa brincadeira eu descobri uma passagem secreta. Não senti muita diferença num pulo não, mas vamos ver. Uma coisa tão simples, se for isso, tô bolado já.
Ah, eu tenho que apertar com. Ah, ele dá um. Ah, eu tenho que apertar aqui. Valeu, valeu. Segurar o R. Entendi, entendi. Eu falei, no pulo em si mesmo eu não senti diferença. Agora eu consigo, filha da puta. Pulo mais alto pra cima também, deixa eu ver. Descobri América. Valeu, gente. Por isso que é bom jogar em live, tá ligado? Vai descobrindo as coisinhas. Filho do Mokega! Aqui eu sou boss, cara. E... Ó, que da puta. Agora eu passo planar. Olha só, saí do começo do jogo, já é um avanço. Atacar o quê? Granada, filho da canhota? Soldado zumbi. Joga granada de mão, caguei. Já flechinhas. Peraí. Não vai dar o quê, rapaz? Morra. Capa de couro! Cadê? Chapa de couro, não capa. Beleza. Protetor de mamilos. Deixa eu ver o mapa, tá. Tem um caminho em cima e um caminho embaixo. Deixa eu ver no outro lado aqui. Fazer umas paradas pra pegar o final bom? Não, deixa eu descobrir, deixa eu descobrir. Final bom é quando tem sexo. Ui, caralho. Ai que da puta. Tá, eu gostei dessa música, mas pode trocar, né? Tá usando ondas supersônicas. Eu já tô numa área outra do castelo, vou trocar a música, né? Gostei daquela armadura ali. Isso eu provavelmente não vou pegar tão cedo. É só pra dar um gostinho. O coração serve pra quê? Pra aumentar o. Nossa, minha mana ali. Uma dessas salas aqui vai me salvar. Aqui acho que não vai dar não. Bate o joelhão ali. Ali tem que ser dois pulos. Tão vagabundo. Peguei um lenço. Aquecido e confortável. Esse que não é de ser bom. Tô divoso. Tô boneco. É, como tá em português, fica mais fácil pra descobrir. Eu que tava moscando. Aquela hora lá por causa da jogabilidade, né? Pra mim é como se eu tivesse pegado uma habilidade, não aquele orb lá, tá ligado? Esse azulzinho. Eu confundi, mas agora eu já tô mais ligado já. Não faço mais essa besteira. Exatamente, o coração ele aumenta o bagulho.
Eu meto a barrinha ali. Acho, né? Não, aumenta isso mesmo. Ela aumenta sozinha também, mas parece que o coração aumenta mais rápido. Deixa eu ver. É, é isso mesmo. Tá, por baixo. Preciso de uma sala pra recuperar minha vida. Não quero usar poção agora. Esse olhinho vai vir carne estragada, que delícia. Ele vai entrar na sala. Level up! Bora, deixa eu ver. Tá. Vou eliminar os bichos aqui de baixo. Tá, ali pra continuar no corredor. Não, aqui em cima não dá pra mim. Sim, os caras se levando do Super Nintendo. É, esses bichos é um cu mesmo. Ai! Mora, mora. Pedrão, só nas flechadas. Pô, qual P essa habilidadezinha no começo? Oh, uma espadinha. É tipo um anjo? Parece tipo um anjinho atrás de mim. Ah, finalmente, porra. Estava começando a ficar preocupado. Essa parede aqui tá muito na cara que uma hora vai destruir, velho. Esquerda, direita, esquerda. Se eu tô pegando dinheiro, vai ter algum lugar que eu vou comprar alguma coisa. Umas lojinhas aí. Querendo a biblioteca do Symphony. Legal que o castelo droga não faz sentido nenhum. Mas tudo bem. Você precisa nem fazer academia, só andando pelo castelo do Drácula, tá ligado? Que você já. O tanto de escada e não sei o que, e nadar que você vai ficar forte, que eu vou te contar. Quem então? Dá pra comprar um Kinder Ovo. E aí, Felps, beleza? Só de boa? Sai, sai. Sai! Ah, as cabeças de medusa é chato pra caralho mesmo. Nossa. E sempre eles colocam as medusas, tipo, nos Castlevania clássico, área de escada, né? Já reparou, né? É uma tara que eu não compreendo. Tem área de escada? Vou colocar bicho lazarento. Que não para de spawnar. E te joga pra trás e você cai no buraco. Opa, foi sozinho? Tá na cara que é o vilão, só pela cara de filho da puta.
Só pela cara. E bom aparecer aqui. Posso perguntar algo? Aonde que você faz essa sobrancelha? Me fala, meu querido. Tá divoso. Muito bem marcada. Passa o telefone dessa menina que fez sua sobrancelha. Uma cara de nós, bicho, tem, vou te contar. Ai, consegue abrir o olho direito? Música nova tava fazendo falta, é, pelo amor de Deus, né? Ali já tava. É legal uns 10 minutos depois. Você acredita em vampiros? Sempre achei que a história do Drácula foi inventada. Drácula morreu em 1999. De vez, né? Só que se não me falha a memória, todas as crianças que nasceram nesse ano é meio que um receptáculo do Drácula, tipo. Esses dois, no caso, se não me falha a memória, é nascer nesse ano e eles têm esse poder de absorver, tá ligado? Os demônios. Selou seu castelo. Preciso fazer minha chapinha, dá licença, estou atrasado. E foi embora, com a mão no bolso. Tô dando aquela coçada, né? Cara, tem outra música, não? Oh, milagre! A capela. Eu não tinha mudado de área ainda, disse que já tinha mudado. Aí, agora sim. Mandar reformar em Drácula, tá zoado, hein? Tá, tem pra mim ali. Tem uma salinha ali, só. Tá. Exterminador do Kuduro ali. Vamos só voltar e olhar lá em cima. Morreu! Aquelas áreas gigantes, né? Nossa, eu pensei que. Dedicar na parede, pensei que dava pra ir mais pra frente. Sem. Doleta. Fosse fácil encontrar dinheiro assim. Ó, isso aqui também é muito castelo clássico. Ainda bem que aqui é uma delícia pra matar. Vocação. Pra cozer pressinha tá difícil. Aí. Não tem misericórdia nessa porra, não. Morre, demônio. É isso que eu ia testar. Será que dá pra me pisar em cima? Do que?
mental. Molheu. Não dá pra me pegar aqui, infelizmente. Dois pulinhos. Estranho ter gárgula passando. Opa. Eita. Só no badalo. Tá. Eu vou ter que voltar aqui. Badalão. Ah, o cenário me enganou. Tá lá atrás. Beleza. Nada demais. Vamos lá. Se eu tô com a energia cheia, começa a me dar dinheiro os negocinhos. Matei o exterminador do futuro. Posso subir aqui. Não dá. Tem que ser por aqui. Tá, posso ter uma área aqui em cima. Mais bichinho chato. Tem uma espada nova ali em cima. Pegou ainda. Opa, já tinha conseguido. Aqui não dá. Isso na coxa, sai, sai pra lá, baranga. Me deu café, hein? Quebra aqui, morreu. Ah, que não matou. Minha espadinha. Aí. Rapieira, nome feio da porra. Dá mais dano, então. Acho que esse tipo de espada é tão bosta, mas dá mais dano, né? Então. É o que tem pra hoje. Chegando na onde eu tenho que ir. Lugar pra salvar. Vadia. Oi. Level up. Na... Ah! Ah não, tá calculado isso aqui. Ele joga a cabeça. Bossa, imaginei. Melhor, como fala? Dá pra me matar. Ah tá, isso aqui é da dano. Melhor do que escudo, só os negocinhos ali. Quimera. Acabou.
aí, deixa eu passar pra lá. Morre. Tanquei, quero nem saber. Pessoal que tá chegando no canal agora, seja bem-vindo, valeu pelo follow. E é nóis, meu nome é André, pra quem for novo aí. Só vamos. Cadê a música? Tem caminhos aqui em cima. Unacaba. Manto de seda. Vamos pra dormir. Cadê? Aumenta minha inteligência, baixa minha defesa. Mas aumenta mais a minha inteligência do que baixa minha defesa. Defesa é só um ponto. Então. Agora eu tô sick. Passagem secreta no teto dessa sala. Opa, valeu. Eita porra. Valeu. Fantasma dançarina, até nisso tem. Mas será que eu consigo subir ali? Acho que não sei. Se todas essas foram do outro lado. Caralho! É, acho que agora não vai dar pra mim ir lá não. Apareceu. Vem. Homem pulga, esses bichos são um nojo. Ah, na sala da capa? Ah, tá. Não, quando eu voltar então eu pego. Valeu. Eu pensei que era na sala do boss, né? Lá em cima. Ah, beleza. Mas quando eu voltar lá eu dou uma olhadinha. Vou ter que voltar lá mesmo pra pegar alguma coisa lá em cima. Que isso? Oficial zumbi. Que espadão. Faca de guerra. Caralho, acho que eu dei sorte que é uma faca 10 pontos a mais. Alcance super, né? É uma lança, mas fica mais dano. Aí tô chegando. Tem um caminho aqui em cima. E agora? Eu vou continuar, depois eu volto. Aqui. Bruxo estudante. Virou um gato e foi embora, é isso? Isso aqui deve ser o caminho de baixo, né? Opa! Espada bastarda! Provavelmente eu vou pegar um mapa daqui. Aí tô falando, ó. É, dei sorte. Agora falta o mercador aqui. Eu não duvido que tenha, não. É. Faltam dois pulos, sim. Então não é aqui, tá. Que bicho é esse que tava vindo? Ah, esqueleto alado. Tem um verdinho aqui também, quem que é você? Açougueiro. O que será que é o poder desse bichão aí? Vocês que são viciados, todos os bichos dão uma habilidade especial pro carinha aqui. Soma Cruz. Nossa. Agora eu consigo quebrar bem mais rápido. E porra com a testa.
Eu não, acho que não vai demorar muito pra catar dois pulos não, porque tem tantas áreas que eu não consigo acessar por causa disso. Olha os fetiches, já começou os fetiches esquisitos já. Mulher com corpo de aranha. Eita. Flotei, quero nem saber. Tá, tem uma queda aqui. Vou subir. Vem aqui, bicho, vem. Morre. Morreu? Morreu? É, suspeitei. Desde o princípio. Um limão. Tem uma sala gigantesca pra ter um limão. Eu sou pacas que tem, imagina. Quanto mais sorte, mais chance de você pegar soul, provavelmente, né? Do inimigo. Quem é você? Yoko. Yoko Burden. Nads. Sobrenome não é, não é esquisito, não. Ah! Ela é parente da Sifa? Belnades? É Sifa Belnades o nome dela, não é? Deve ser parente. Membro da igreja. Ah, você se encontrou com a Luca. Já entregou a rapadura. É, quer dizer, o Alucard lá. É o Alucard, né? O Alucard só anda com loirinho, né? Hi. Mestre dos esfortes. E aí, ô... Scarpa, entra na call aí. Não, no começo ele já solta um Soul Steel da vida, tá ligado? Você já... tá ligado? Já desconfia. Aí a menina fala que ele não... Ela conhece ele há tipo há 10 anos e... Tipo, não envelheceu nada. Digamos assim. Tipo, ela fala Luca e... Tá ligado? Eu não deveria ser pro caminho da Mercy. Ele usa o produto de Jequiti, por isso. Vai pra lá. Um lugarzinho aqui, deixa eu só olhar.
Quem você pensa que vai botar vassoura em mim, filho? Eu nem casar. Prendi. Joga um gato que corre. Pera aí. Soldado zumbi, grande mão, achei. Não. Produzir bone. Agora eu tenho a habilidade de jogar um gato. Vou matar o Drácula jogando um gato, né? Ah, não dá pra mim ali que eu tenho que. Provavelmente me transformar ou rolar ali, sei lá. Aquela velha dos Simpsons, né? Oi, dá. E é bom, velho! Dá dano contínuo! Se for um bicho gigante, vai tomar dano pra caralho. Aqui, ó. Caralho, que gatinho OP! Vai, bichão, pega! Olha isso, velho! Ai, Minotauro. Caralho. Dá pra bater embaixo. Boss. Ai, deu ruim. Mas ele vai me atacar pra eu entrar na boca dele. Entendi. Pega, gatinho. Sabia que gato era ruim. Brincadeira. Mas não tanto. A turma dos gatinhos já fica. Vai ficar puto. Brincadeira. Cadê? Pô, que eu peguei? Espada chicote. Espada chicote. É. A minha faquinha de cortar pão ainda tá boa. Cadê? É. Deixa eu só. Beleza. Checando o celular ali. Vamos no boss. Deixa eu só recuperar aqui que eu jogo a gata no boss. Errei. Quem que é o boss dessa vez? Oi? Pega! Tem o escudão dele ali, ele vai querer bater a espada. Errou! Alô! Ai, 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 ai! Morri de burrice, e aí, velho? Falei, vai dar tempo. Tomei no cu! Mas é que a faquinha arranca dano, mas tem que ficar muito perto. Mas eu viria já um ponto cego dele ali, né? Na espadinha. E esse Scarpa? Enfrenta demônio e lembra atacar gato nos caras. Pegou a alma do olho? Não, o que ela faz? Mostra por ele que pode quebrar. Ah! Tentar farmar depois então. Pera aí, agora. Tem um bom pra... Nossa, o save foi lá atrás. Hã? Tem um lugarzinho bom pra farmar, só que é... Tá vendo aquele save lá, da esquerda, do meio? Uhum. Vai naquele save, desce tudo e vem pra esquerda. Tem uma salinha secreta ali? Só ficar entrando nisso. Ah, eu perdi o ataque do gato.
Pior, o ataque do gato é bom, porque bate na perna do bicho lá, mano. Tá desprotegido. Ah, tem toda a cena aqui ainda. Tá bom, tá bom. Não deve pular, não? Tá bom, ó. Aperta rapidinho. É Sifa Beonades, não é? O nome da maga lá do 3. Isso é isso, cara. Acho que é, né? Esse sobrenome não é estranho, eu acho que é dela. É ela mesmo. É, então. Parente dela. Só vou salvar aqui pra... caso eu morrer, não ter que ver esse diálogo de novo. Castlevania ainda tem muito clã, né, cara? Não... dá de se assustar. Genética boa. Tá lá, demônio. Diz que o bicho vai soltar tipo um... calma que eu me errar ali na salinha, né? Corredorzinho. Mesma família, imaginei. Tipo, esse nome não é estranho, tá ligado? Tipo, faz poucos dias que eu assisti o anime de novo, tá ligado? Pra você sugar a alma dos bichos, quanto mais sorte você tiver, mais chance tem? É assim que funciona? É, reza a lenda que a sorte aumenta. Era a sala D. Porra, né? Tem uma alma que eu pego lá pro final do jogo que aumenta a chance de drop. Mas no final do jogo é. Né? Deixa eu ver aqui, uma outra alma aqui agora. É, foi por causa dessa alma que eu fiz o jogo inteiro no hard em 100% com. Você fez das almas, né? Em 6 horas e meia, 7. No YouTube na época, ano passado. Bomberman aí. Pegou. Sai, mano, mas ele pega com delay. Nem chegou o pé e a botina aqui, 49. E me pega. Chupa, filha da puta. Cabeçada no escudo, hein? Né? Pivete, você é rude, velhote. É o family friend, tá ligado? Ele é o mercador. Ele é o mercador? Sim. Tenta vender uma coisa pra alguém desse jeito, você vê. Que se dane essa missão. Abriu uma loja. Beleza. Ele fica lá no começo do castelo? É, ele fica na entrada. Ah, agora descobri. América, cadê? Agora eu posso fazer pulo duplo. Aí, agora sim. Agora eu consigo explorar. Pra caralho. Agora sim.
Agora o jogo ficou interessante. Tá, deixa eu ver. Só que eu vou ter que dar uma volta do inferno pra sair daqui. Deixa eu ver. Tipo, eu absorvi duas almas do esqueleto arqueiro. Aumenta o dano da flecha? Não, continua a mesma coisa. Então eu absorvi duas só de... brinks, então. Não vai mudar nada. Se quanto mais se absorver, mais forte ficar. Sai daqui, caralho. Eu quero a habilidade do gato. Dá um savezinho, né? Tenta três vezes aqui, vamos ver se eu consigo pegar. Espera aí, tem um... aumentar um pouco minha sorte. É parecido com aquele de carta lá, né, que... tem que ficar matando o bicho até pegar a carta, né? Porque assim. Aquele Castlevania de GBA. Só porque eu quero, agora não vai vir. É, mas ele é o mesmo esquema, não é? Tem que ficar matando os bichos e tal pra pegar. É, o esquema é só o drop, o resto é... eita, pô. Diferente. Petrifica. Tá. Os okay. Drops são muito zoados no Circuito do Mundo. Por quê? É a gente de baixo. Tem hora que o cara chega a ficar, sei lá, meia hora tentando dropar um item, tá ligado? Fazer 100% tão lá deve ser um inferno. Por aí. A praga suga minha mana. É o curse? Não sei porque traduziram pra praga. A gente tava com um limite de letra, tá ligado? É, não duvido. Era pra ser uma audição, tipo, uma audição um pouco grande. Será que eu não vou conseguir pular ali daquele lado? Só vem por cima? Ah, acho que dá. Dá a volta, será? Pingente de coração. Pingente de forma de coração, só. É, provavelmente esse praga foi por isso mesmo. Será que eu consigo quebrar o chão? Pesado. É ali mesmo, então. Só que se reparar, tá mais alta. Tu pegou o chicotinho? Espada chicote? Isso. Peguei. Esse aqui não dá pra me pegar ainda. Essa faquinha que eu tô é mais forte. Eu dropei de um... de um zumbi... alguma coisa lá, não lembro lá. Tenente. Aí eu peguei.
forte pra caralho. Volta lá no... no segundo save pra dropar o... a alma do olhinho. Ah, sim. Ai carai, ai carai, ai meu cu! Chega no save, desce tudo e vai pra esquerda ali na, na salinha secreta. Só fica, tipo, entra na sala, sai da sala, mata o bicho. Entra na sala, sai da sala, mata o bicho. Se tu tiver a marreta, é mais da hora. Pra trás, moço. Tá longe o save ainda. Vou ter que tomar uma poção. Cadê? Antipraga, nossa, isso aqui tava aqui e eu não peguei. Ah, vai tomar no meio do zóio. Já sabe da onde. Tá aqui. Nossa, que horror que tá. Aqui era o que essa sala aqui? Vai reto. Tá, pra cá. Eu matei o oficial zumbi, eu dropei essa espada, essa faca. Diabinho. Cheio de maromba aqui, peraí. Carai, tomei ele uma pedrada que eu quase fui. Pense no Red Shunt, meu amigo. Só pense. Ah, pensei que isso aqui dava dano. É só a cabeça que dá dano. Pera aí. Veneno. Vai lá, Cisco. Ah, teleporte. Oh, ho, ho, ho. Aí, mas tem coisa pra me olhar aqui ainda. Pra cortar caminho. Ah, beleza. Vamos lá. Completa essa partezinha aqui. Sai. Ali é da outra, né? Tá. Eu vou pro começo que eu tô meio zoado. Não tô afim de morrer. Depois eu explodo. Já tem um bichinho aqui. Desce. Tá, área do começo. Vamos lá falar com os carinhas, ver o que eu posso pegar, né? Deixa eu falar com a menina aqui.
assustador. Achei ele um cara decente. Aham, tratou você com educação pra caralho, só. Tu veio. Aquela garota bonitinha bem ali. É tua namorada. É a namorada dele mesmo? É a namorada do Soma e ela falou aquilo pra ele aquela hora lá do. Do. Alucard lá. Tá bom. Vamos lá. O mapa 1 eu já tenho, o mapa 2 não. Quanto que eu tenho de dinheiro? Vou pegar o mapa 2. Faca de guerra que eu tô usando. Martelo. O Sr. Scar falou sobre o martelo, né? Uma coisa sobre o martelo ele falou. E aí, José? Eu tinha falado sobre uma coisa sobre o martelo, né? Vou pegar. O famoso sinta o peso do Marcelo, cadê? Não. Tá ligado? Tá. Agora vamos lá seguir aquela área ali em cima. Voltei. Pegou a alma, né? Peguei o martelo. Você falou que tinha falado alguma coisa com o martelo, né? Vai toda a vida reto agora pra chegar no segundo save. Desce e entra na sala da esquerda. Tá. Deixa eu só olhar essa parte que eu tô explorando. O bichinho não tá na sala da esquerda, só que se tu entrar na sala da esquerda e sair, ele vem em cima de ti. É mais fácil pra tu matar rápido. Eu comprei um martelo, você tinha falado alguma coisa com o martelo, não sei se eu devia ter comprado. Tem uma marreta grande aqui. Na hora que tu sai da sala que tu bate, ele vem bem no teu pé, no dano da marreta. E tu mata em uma porrada só ainda. Se não me engano, é uma marreta que tu pega naquela sala ainda. Duvido eu comprei. Não, vou comprar. Boneco matador. Então, José, ele tem que matar o chefe lá usando três almas específicas. No final bom? Em cima do tem três sinais no jogo. Final bom, mais ou menos, e o ruim? É, tem o final mais ou menos, o bom e o péssimo, na real. Lá em cima não dá pra mim ir. Você pega o poder de névoa nesse jogo? Névoa não. Mas tem o morceguinho. Ah, então, explicado. Tá, eu tenho que ir aonde? No segundo ponto de save. Vamos lá. Comprei o mapa 2, já liberou uma parte aqui de cima. Eita! Tá.
Tá. Tô aqui na segunda sala de save. Pra onde que tinha aqui mesmo? Vou salvar aqui. Sala de baixa de lado. Ah, tá. Essa, ah, tu vai tá. Ver o bichinho rindo ali. Aí, pra se tu ficar entrando e saindo da sala da esquerda, tu consegue matar ele mais rápido. Sim. Sala secreta aqui. Acho que era naquela sala ali que tu pegava um martelão grande. Não, peguei. Aí, mas teu pé. Peguei uma bostinha ali. O martelo eu consigo derrubar ele aqui, fácil. Só é chatinho agora, pode demorar. Se tu vê que dropou a alma, tenta não entrar na sala de volta, porque tu perde daí se tu entrar antes dela chegar em ti. Perde? Tá. Sim. Isso me aconteceu algumas vezes. Que nem tipo o bicho lá no Sea of Fortnite dropa a espada mais fodona até o peito. Aí você vai. Sei lá, você toma um ataque de inimigo por volta à sala, tá ligado? Uma coisa assim. É, o cara dropa. É. Dropa que entra na sala de volta. É, nossa, tá no automático, ou ele toma um tapa e volta, tá ligado? Eu já... Foi o Victor Kratos que aconteceu isso com ele, cara. Eu lembro que ele tava fazendo um Castlevania um tempo atrás e aconteceu isso, tá ligado? Ele tomou um tapa do bicho e bem na hora que dropou ele voltou. Saca? Tipo, ele tomou um knockback e voltou pra outra sala. Ele, nossa, ele ficou. Ficou lá, tá ligado? Tenta pegar. Não, quando eu fiz live desse jogo ano passado, eu fui ridiculamente cagado, cara. Tem um bicho, o Skyfish. Ele passa ridiculamente rápido na tela, ele só passa uma vez. Você mata e pegou. Se tu matar ele, tu tem que usar uma alma que ela para o tempo, não, tem que usar ela na hora certa pra conseguir parar ali na tua tela pra tu conseguir matar ele. E eu dropei a alma no primeiro que eu matei. Caralho. Eu não sei se tem a live gravada ainda, mas cara, foi muita cagada, tipo, primeiro, tá ligado? É que nem no... E aí, Ricardo, boa tarde, cara. E aí, Ricardo, é que nem no Don't Starve lá, tá em live, gravado, bonitinho. Matei o primeiro Krampus, dropou o saquinho, que é 1% de chance, tá ligado? A bolsa lá, maior bolsa. Matei o primeiro e dropou, falei, nossa. Uma vez na vida também, né? Mas o foda do Skyfish é que, porra, além de ter que ficar se fudendo pra matar um monte pra dropar, é muito ruim pra tu matar ele, tá ligado? Porque tem que usar a parada tipo no tempo certinho, o tempo que ele aparece na tela é sempre diferente, não é padrão. É muito quebrado, tá ligado? Aí ele vira de longe a alma mais difícil de conseguir no jogo, e eu consegui no primeiro. Rapaz, não dropa não. É, dropar as coisas é difícil. Dropei. Tem que reclamar mais. Ainda bem que eu tava ligado, senão... Toma no coisito. Dropei. Por que não demorou tanto? Olho espião, identifica paredes quebráveis. Paredes secretas. Leviosan. Agora eu posso seguir a história agora. E aí, Igor, beleza? Espera aí que tem mensagem. Mandando mensagem pra cremosa. Cremosa é um termo tão horrível. Tá. Tem dois caminhos pra mim. Vou olhar a primeira que tem aqui da frente. O olho que tudo vê, conhecido também como vizinha do seu bairro, exatamente.
Pior que aqui tem umas que fica só atrás. Tipo, acorda de manhãzinha pra ver quem que vai sair pra trabalhar, fazer alguma coisa assim, sabe? Estudar. Tipo, 6 horas da manhã varrer na rua. Tá ligado? 6 horas da manhã, meu amigo. Vai tomar no cu, né? Não dá pra isso. Sabe quem aqui foi trabalhar mais cedo, quem tá doente? É, não, sabe exatamente. Quem encontrou com o Ricardão depois que morreu do seu? Só tweet pra ela, bem mais divertido. Aí tu precisa de outra alma. Precisa da alma de andar na água. E qual tá. seria? Ah, tu vai pegar só depois que tu matou o boss. Habilidade, no caso, não alma. É uma alma. Tem que trocar a alma. Tem que voltar aqui um pouquinho. É pior que é sem zoeira, mano. Nossa, é ridículo, tá? Um frio fudido 6 da manhã. Tá lá. Varrendo calçado, tipo, não tem nada no calçado. É, tem uma folha. É zoado. A parede vai ficar como? A parede secreta? Brilhando. Saindo alguma fumaça, sei lá. Fica tipo um brilho de bolinha, tá ligado? É ridiculamente grande, não tem como não enxergar. Entendi. Aquela tipo de coisa que até cego vê? Quase isso. Entendi. Peguei uma lança. Deixa eu ver. Cadê? Lança. Nossa, cara, pesado, hein, Romulo? E foi? Ele morou num prédio que tinha uma senhora que eles apelidaram de O Jornal. Se quisesse saber de qualquer coisa que aconteceu, era só acompanhar o jornal. Isso é uma coisa tão feia, né, cara? Tipo, a vida da pessoa é tão bosta pra ficar assim, tá ligado? Olhando a coisa dos outros. Caralho, matei uma arpia e dropei. Dropei a habilidade dela, tipo, vai entender, filha da puta. A maioria das almas eu nunca usei, eu nem sei o que faz, tá ligado? É sereia, né? Mas é uma arpia aquela porra. Né? Era pra traduzir arpia. Não tem tradução pra arpia. Arpia é arpia. É que o nome da alma é da sereia. É porque ela joga uma música. Aliás, tem tradução, né? Porque é arco, tipo, um Y. Mas a gente fala arpia mesmo assim. É, não, na verdade tá sereia mesmo, agora que eu vi ali. Sereia onde, mano? Sereia. Agora que eu vi que eu matei outra, apareceu sereia ali embaixo. Essa porra nem bonita, tá? Né? Cadê o rabão? Salão de dança. Quero testar essa habilidade que eu não entendi até agora. Sinto um poder negro dentro de você. Quem é você? Ai, desculpa, prisão de ventre. Não posso. Esse aqui é o Jonas Belmonte, né? Eu não sei o que com o J Belmonte, não Belmonte. O Julius? É Julius? Pai do Chris. Eu sei porque eu já vi a história desse jogo. Então só. Ele é o cara que matou o Drácula de vez. Ele é o cara que matou o Drácula de vez? Joselito. Joselito Belmonte. Julinho do Monte. Não tem um jogo dele fazendo isso, né? Matando Drácula, né? Valeu pelo follow, seja muito bem-vindo. Poderia ter, tá ligado? Devia, né? É.
No mínimo, né, cara? Tipo, realmente conseguiram matar o Drácula de vez. E não. Né? Não tem um jogo disso. Eu tenho uns 20 jogos matando Drácula pra tentar acabar com a parada. É. Tu finalmente consegue e não tá no jogo. Konami, né? Jesus Belmonte. Por isso que ele matou Drácula. Jesus. Vocês não perdoam, né? Hã? É o Verde Nero. Nossa, outro bicho. Que habilidade bosta, velho. Aí tomar no meio do cu. Que nojo. Tô no meio da perseguida. Saudades do gatinho. Hã? Saudades do gatinho. Saudades do gatinho, velho. Quero ver aquela habilidade de novo. Puta que pariu. Vou voltar depois ali só pra dropar. Apesar que a lança aqui. A lança, não, as flechas aqui também é boa, gostei dela. Os gatinhos, né? Ah, caralho. Esse poder da música é muito ruim. Só toma uma letra. Uma nota musical e. Dá um dano no bicho, tipo, vai pro inferno. Uma hora pra salivar. Ah, tô vendo ali. Nossa, mas fica tipo. Aqui, ó, tá me vendo? Aqui, ó. Na parede, tá ligado? É pouco discreto, né? Nossa, machado de guerra. Eu peguei o machado do Minotauro. Caralho. É aqui, ó. Mas tá me vendo? É aqui, ó. Samurai. Agora as primeiras andam por guerreiros samurais. Baixa minha inteligência, mas aumenta o resto tudo. Então foda-se, é isso mesmo. E aumenta pra caralho, não é pouco não. É tipo, não use mana. Sai na porrada. Exatamente. Esse é meu tipo de personagem. Magia é o cacete. Apesar que eu tô usando as flechinhas aqui, mas enfim. Entenderam. Esqueleto garçom. Até morto o bicho tem que trabalhar. Vai entender a pira do japonês, né? É. É engraçado até, mas ele joga comida em ti, tá ligado? Aquele pão amanhece 3 dias, tá ligado? 3 não, 5 dias que já tá duro, já que não dá de pedra. É aquele garçom que tá puto, tá ligado? Que tô. Parado aí. Aquele garçom que você xingou, ele foi lá na cozinha e deu uma catarrada na sua comida. Você nem tá ligado. Deu aquela chuchada no saco e passou no seu pãozinho. Aliás, pra quem não sabe, é uma regra da vida. Você pode reclamar da comida. Sim. Depois que você comeu ela. É. Trate muito bem as pessoas que for fazer a sua comida, porque senão você tá fudido. No mínimo você vai ter uma catarrada ali. É, se você ainda vai comer, não reclame, cara. Finge que tá mil maravilhas. E hoje em dia a turma é tão porca que você corre o risco mesmo assim de. Né? Porque tem gente porca pra caralho nesse mundo. É, tem um pessoal filho da puta, né? É. Pula aqui, seus bosta. Toma, otário. Eu trabalhava no. Não no mercado, mas pro mercado lá. Tipo, tinha um mercado lá que os caras eram bem porco, velho. Eu já vi, tipo, os caras do açougue
vai no banheiro, cagou e não lavou a mão. Mas sabe essa linguicinha que você come, essa carne que você come, então? Vem com tempero a mais. Sei que você me entende. Eu lembro a primeira vez que eu vi isso, eu fiquei olhando admirado. Falei, não, como é possível? Se fosse na comida dele, não ia gostar, né? Peguei esse machado aqui do Minotauro e mais o negócio, agora meu dano tá alto pra caralho. Exatamente, se o cara ficar olhando você comer, você tem certeza que ele fez alguma coisa. Não, tem gente muito, muito porca nesse mundo, velho. Tá, pra lá. Chamar de porco até insulto pro bichinho. O Mordom lançou. Hã? Todo mundo em pânico 2, o Mordom lançou. Ah, meu germes. Lembra? Ah, deixa eu cortar o frango aqui. Enfia a mão do bagulho. Sai, caralho. Nossa, cara. Que lixo me abençoado. Sim. E é velho já, né, mano? Ele tá ficando velho. Puta que pariu. Cara, a mania de jogar Castlevania é tão grande, tipo, de você ficar batendo nos cantos das paredes pra ver se tem coisa invisível, secreta. Tipo, eu tô com a habilidade que eu vejo onde que tá, mas mesmo assim eu me pego, tipo, de vez em quando batendo, saca? Pra ver se eu acho alguma coisa. Esse bicho é um saco, cara. Olha. No Circle of the Moon tem umas cartinhas lá que ela coloca. Tem as cartinhas de elemento e a cartinha de habilidade. E tem uma de habilidade que ela é pra fazer um escudo em volta de ti. Olha o elemento. O do gelo, ele chega tipo 4 círculos em volta de ti, girando. Aumenta a força em 4. De 4. Eu usava ele e ficava tipo pulando em todas as paredes do jogo. Porque ele quebrava a parede. Achei o teleporte. Aí nego ia me ver jogando, tava lá dando cabeça em todas as paredes do jogo, tá ligado? Você pega um costume pra se tirar. Eu sei que eu tenho a habilidade de ver onde que tá, mas toda hora vou lá e dou um tapinha. Só pra, tá ligado? Pra ter consciência limpa. É um vício. É, então, eu tinha platinado o Circle of the Moon. Aí eu sabia onde que eram as paredes secretas. Eu joguei tipo 5 vezes o jogo. E ainda assim, eu tava literalmente em todas as paredes dando cabeçada, tá ligado? Nossa. Não, ainda não posso pegar. Tá, tem sala aqui. Ah, me trollou, filho da puta. Mano, que bagulho nojento. Morre, desgraça. Ué? Tem sala pra caralho. Era ponto pra salvar. Opa! Ai! Esse bicho aqui que era um boss foi um inimigo normal. Esqueletão. Ai caralho!
tacar pedra em mim ou demônio? Tem uma coisa muito boa aqui, vou ficar puto, hein? É tipo aqueles moleque na escola que quando vai brigar você chega com pedra na mão, tá ligado? Tu nem encostou no moleque, ele tá com 30 pedras na mão pra jogar em ti. Porque é assim mesmo. Só tudo isso pra vir pegar dinheiro? Sério? Eu pensando que, sei lá, alguma coisa melhorzinha. Muito obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Pode ver esse bicho. Faca de guerra, mais um. Tá, descer. Boneco matador. Sogueira esquisito. Posso pegar a porra da poção. Tô fumando maconha aqui, hein? Caralho, mano! Que filha da puta! Combo que deu? É morrer não! Vou botar tudo isso aqui. E tem uma coisa pra salvar aqui, tem duas sarinhas pequenas ali. Não quero falecer. Tem um boss. Então do outro lado é a sala de save, pelo amor de Deus. Deixa essa vida aí, porque, né? Tá demorando pra achar, hein? Porra. Simbora, quem que é o boss? Eita porra. O boss mais chato é a morte, cara. O lagarto de boa. Tá uma patada em mim. Consegui passar nas costas dele. Ai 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 ai. No popote. No cu é crítico. Carrinho. Ora sim. É, aquele verme eu matei? Tava aqui? Tem um verme aqui, ó. Como faço pra...
Ué, que estranho. Valeu pelo follow, bem-vindo. Vou aprender a dar carrinho agora. Bom que o save é rapidinho, né? Pá! Salvou. Seu Scrap tá aí? Tô aqui. Aquele verme verdinho ali que eu vi ali, faz alguma coisa? Verme verde? É, eu tinha visto um bichinho ali, não... Um que sumiu rapidinho? É. Ele tem uma pra pegar também. Tem o quê? Também dropa uma. Nossa, mas tipo, eu entro e ele já tá no chão já. É, ele é um bichinho chato, mano. Só tem um, só fica naquela área ali? Sim, só aquele. O que, que a alma dele faz? Um ou outro. Só que. Não lembro o que, que faz. Se me engano, é a alma pra dropar dinheiro. Precisa de tanto dinheiro nesse jogo ou não? Dependendo do que tu for fazer, precisa. O que, que é caro? Ah, é o anel que dropa alma, se não me engano. Se eu dropar mais alma, se não me engano. Aí tu precisa de dinheiro pra comprar o anel. Outra arma. É. Tipo uma catar. Pelo que eu entendi. Tá, agora vamos sair daqui, eu tenho que dar a volta, né? Eu lembro que tinha caminhos pra mim rastejando, filha da mãe. Filha da mãe. Muito obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Galerinha que tá chegando nova aí, meu nome é André. Live todos os dias. Sejam bem-vindos aí. Primeira vez que tô jogando esse Castelo da Vânia. Sai. Semana retrasada eu zerei o Sinfonia da Noite. É um nome bonito, né, cara? Tipo, Symphony of the Night, tipo, Sinfonia da Noite. Passa um bagulho de elegância, né? Só vai. Se eu me engano, é nesse corredor que eu tenho que arrastar. Pera aí. No bucho. Na rasteira. Deu tempo do filho da mãe me acertar ainda. Ué, tô batendo, aí. Só que eu não posso alcançar ainda. Uma outra área. Quartos internos, Alice. Pregada atrevida. Morreu. Pera aí. Peguei. Ah, é duas salas. Oh, dá pra me farmar o gato aqui. Aí, não, uma área boa pra farmar. Você spawna já tem duas ali. Oh, vai ser aqui mesmo. Eterno Ninja, que essa maga maldita tá aqui? Cadê? Bruxa. É.
Eterno Ninja dá dano, se não. Caralho, bruxinha forte, mano. Existe, hein? Só dá uma boleta de fogo. Já dropa limão. Tentar pegar o melhor ataque dos gatos. E é dois, então né, aumenta a minha chance. Mais rápido. Descobrimos um ponto bom aqui, senhor. Consegue matar as duas em um hit ainda. Exatamente. E tô formando dinheiro, brincando. Em grão, em grão. Lugar bom. Dropa a habilidade do gato. Dropa poção mental também. Aí vem as duas almas, tipo, de uma vez, tá ligado? Das duas. Eita que eu sou surto. Esse gato dela não me dá dano, agora da outra bruxa ali, parece que dá. Outro gato. Só porque eu falei, né, que tipo, que seria mais rápido. Olha. O dano da magia é baseado na sua força ou na sua inteligência, seu escravo? Ah, não lembro, cara. Não lembro se a inteligência aumenta o dano ou se ela só aumenta o regen de mana. Agora bateu a dúvida, tá ligado? Bicho, me dropa a sua habilidade, por favor. Tipo, já matei mais que do olho. Naquela hora eu matei uma e catou na cagada. Quando você quer uma coisa, meu filho. É tenso. Só mais um pouquinho aqui, senão você é foda. Ficar reclamando, aquela hora eu reclamei do olho e peguei. Olha! Não consegue, né, Magés? Não consegue, não consegue. Ei, ô, Jéssica. Tudo certo, sim? Dropa, filha da puta! O peito tá de nível, já upei dois níveis nela já. Carai, peguei! Aê! Eu vi o negócio e foi por baixo da tela ainda, só pra mim tentar me enganar, pra mim não ver, tá no nível 15. Agora sim, melhor habilidade de todos, cadê? Aqui. Vai gato, pega! Ai ai. Quem não tem cão, caça com gato, né? Exatamente, olha lá, ó. Só... Cara, é pior que... Olha lá! Ele fala brincando, mas é boa essa porra. Jogar certinho na hora, velho. Agora, você dá agora corre pro save. Dá não perder de novo. Exatamente. Não, agora nem fudeu. Ó. Vai, gato, pega. Matou. Pega! Deve ter um save por aqui, uma dessas duas portas, quer ver? Toma ali, sai. Pega, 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 pega! Cadê? Ah, sério. Tem um save aqui em cima, não é possível. Cara, é muito bom. Boss ali. Então aqui é o save, pronto.
sarvado. Antes de ir pro boss, vou explorar. Gato a jato. Eita! Foi isso. Tá muito engraçadão esse coelho da Alice aqui. Tem que ir de costa? Não, não dá pra mim ali. Aquele coelho safado. É lá no boss mesmo. Referência a Alice claramente ali. Vamos lá. Eita porra. Caça-cabeças? Que porra de tradução é essa? Eu tiro dela 69. É, ele é o Red Hunter, mas não sei porque não traduziram pra caçador. Olha lá, só 69. Vou dar 69 nela até cansar. Olha lá. Foi tanto 69 que até perdeu a cabeça. Agora é minha outra cabeça. Provavelmente eles colocaram caça por causa do tamanho também, igual com o Curse que virou praga lá. Sim. É um velho ou uma velha? É um velho, né? Tem barba. Apesar que tem mulher que tem barba também, mas enfim. Morre desgraçado. Porra, bicho, são quantas cabeças nessa porra? Aí, lagartão, sai daqui, ó. Ó o bafo. Aproveitar. Matei. Chupa! Colecionamos para ficar mais forte. Quentinho redondo. O que é isso aqui que eu peguei? Colecionei almas para ficar mais forte. Quanto mais almas eu tiver, mais forte fica esse daqui. Entendi. Mas vai aumentar meus status. Ah, miserável. Vamos para uma nova área. Tem coisa aqui em cima. A minha sopa no varal, hein? É, tu pode subir pra dar uma olhadinha no tank e o... Tu vai pegar a alma de andar na água lá embaixo e vai ter que voltar daí. Peguei uma outra alma. Tô pegando alma pra... Quando você não quer, né? Jogo. Cadê? A alma dessa armadura de disco é da hora. Yo-Yo. Sim, a alminha do Yo-Yo. O Yo-Yo do inferno, né? Porque... Yo-Yo de lâmina, né? É. Deixa eu só ver a mensagem aqui. Yo-Yo do inferno. Ai, ai. Eita, peraí que eu apertei o negócio no teclado aqui. No Mars. No Note, quer dizer. Vamos lá. Oh, é bom, hein? Agora eu fico com o gato ou o Yo-Yo do demônio? Eis a questão. A mania desgraçada de bater no cantinho. Eu ficaria com o Yo-Yo.
meu cu. E foi tipo, o primeiro que eu matei eu peguei. Tenho certeza que se tivesse tentando pegar, não ia conseguir não, tá ligado? Morra! Valkyria? Isso não é uma Valkyria nem aqui, nem na China. Oi, oi, oi. Ai, caralho. Dá dano pra porra essa desgraça. Ai! Morre. Eu tô sem mana. Peguei. Andou sobre a água. Agora deixa eu ser sus. É, a espada que tu pega lá em cima é boa pra caramba, cara. Aquela de veneno. Acho que é de veneno, né? Hã? Espada do quê? Tu pega uma espadinha na torre ali, quando tu foi lá pra cima. É uma espada boa aquela. Que sacanagem. Pode usar um tempinho até. Melhor que essa daqui que eu tô? O machadão? Sim, ela é mais rápida. Mais alcance. Ai, ai. Ó, o André respondendo os nudes, que isso? Ai, mal porra, mas aí deu na boca, né, filho? Seu Scrap que mandou um nude aqui. Não resisti. Deixa eu ver aqui. Espada com secreção venenosa. Oh, mas ela. O dano é baixo pra caralho. Tipo, comparado a meu machadinho Jesus. Só que ela dá o dano contínuo, né? Deixa o cara envenenado. Só que ela tem um ataque mais rápido, ela tem mais alcance. Deixa eu ver. Aí acaba ficando um pouquinho melhor. O efeito dela é legal, mas. Se eu precisar de um ataque mais rápido, eu coloco. Tipo, é 20 pontos a mais, tá ligado? De força quase caiu o controle. Cara, isso é uma sacanagem tão grande comigo. Aí é jogo baixo. Deve beber uma água e deu calor. Estou vermelho. Cadê a música? Tá assistindo só da música. Morra. Die, monster. You not belong to this world. Que é um homem, seu Scarp? Como? O que é um homem? Pô, cara, é uma pilha miserável de segredos. É tão bosta essas frases, mas... Ficou tão icônico, tá ligado? Preciso achar um lugar pra salvar, mano. Oi, oi, oi. Olha aqui a Ariane, ó. Ataque dos gatos, hein? É o ataque da Ariane, deixa eu mostrar pra você. Cadê? Ah, cadê? Cadê? Aqui. Lá. Taca o gato no inimigo, sai dando dano. Taca a Holy Deep. Olha lá. Eita. Ah, filho da puta! Parece de novo aí. Olhando rápido, eu li Demônio Kojima, velho. Eu tava olhando no espelho pra ver se tinha mais bicho. Da onde que eu tirei Kojima? Só atacar os gatos, ó. Pega a gatinha, acabou a minha magia. Thank you.
O que, que tem aqui? Eu tenho que usar a habilidade? Cadê? Como que eu faço pra andar sobre as águas? Ah, deve ser a habilidade daqui. Não. Eu não tenho a habilidade de andar na água, seu Scorpio. Tu foi pra esquerda lá? Não, ah, tá, já. É no lugar do olho. É da amarela, exatamente. Equipa só quando tu for usar mesmo. Uhum. É que eu precisei passar pelo outro lado ali. E tem bem poucos pontos que tu vai usar, então. Sim. Mantém ela equipada, tipo, só perder espaço, tá ligado? Quero espirrar. Eu cocei o nariz, bosta. Tô vontade de espirrar, mas não sai. Cara, é... Que é isso? Solta, desgraça! Mano, eu quero espirrar, velho. Pega, gato, pega. Matou. Agora que eu vi que minha vida tá na bosta. Pera aí. Sugaram minha vida ali. Eu tô quase voltando pra salvar. Depois eu volto pra cá. Eu cheguei a salvar? Nossa, eu tô com medo agora de morrer. Não, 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 meu cu. Cara, se eu morrer. Pronto. Olha o dano desse eu do capeta, cara, 90. Sim. Tem que usar o bagulho de Jesus aí. Conversa dos dois, parece que os ambos estão cheios de pó. Ah, o que lá do Richter e do Drácula? Eu gosto, cara. A turma fala que é trecheira, mas eu gosto. Nunca achei zoado, não. Não é zoado, só que a japonesa é melhor, né? Por quê? Se tu pegar o jogo que o japonês que traduziram pra PTBR depois, ou traduziram pra inglês, não lembro. Tipo, é uma conversa bem mais profunda, tá ligado? Mas não é a mesma coisa? É um teleporte. Não é a mesma coisa que eles falam. Eles realmente mudaram na tradução, a conversa. Mas ó, americano... Nossa, o empregado me deu uma bicuda na cara. O que eles falam diferente no japonês? Ah, eu já não vou lembrar. Mas eu acho que na versão de PSP já dá pra tu ver a diferença. Eu acho engraçado que o Richter já chega já com dois pés no peito, né? Morra, monstro, você não pertence a esse mundo. Aí eles começam a discutir. E é um dano contínuo também esse yo-yo do capeta aqui. Não é ruim não. O engraçado é que ele chega falando pro cara morrer e ele fica parado, tipo, olhando pro cara conversar. Então, cara, você quer que ele morra? Tem que fazer alguma coisa. Chega já. Arregaciando. Nossa, eu tô meio. Não, caralho, tô tomando uns. Os taekwondo da menina aqui. Foi na boca. Olha. Caralho, me empregado. Sai, demônio. Eu sou filho. Toma aquele chutão na cara, tá ligado? É, exatamente. Parece uma Lilith do nada aqui. Ela dá um chutinho rápido, tá ligado? Tipo, treinada, pá, tá ligado? Olha lá, ó, viu? Olha lá. Peguei a habilidade dela. Absorve PV dos inimigos com um item mágico. Precisa de vida. Sério, que eu vim pra cá pra nada. Vou só no carrinho. Testa aquela alma pra tu ver. Hã? Testa aquela alma ali. Cadê? Azul. Qual que eu tô? Esse aqui. Esse aqui. É, outro nem tô usando. Deixa eu descer.
um item mágico, né? No caso, seria habilidade. Isso. É porque o Yo-Yo não funcionou. Não vi isso na minha vida, pelo menos. Coletando o castelo do Drácula. Não, a habilidade invoca o item mágico pra fazer isso. Ai, caralho, é botão... Eu esqueci que é R. O aspirador de pó do demônio. Mas peraí, não entendi. Eu tenho que usar quando? Encosta do inimigo com ele, cara. Agora sim. Nossa. Ah, me gasta magia pra caralho. Tá, deixa eu ver aqui. Eu não queria ter caído, tem que subir de novo ali. Tem uma arinha que não foi. Ou ele vai sair ali no outro lado. Provavelmente. Vamos ver. Dona de casa violenta essa, é. Apronta pra você ver se acontece com seu piroquinho. Pra lá não vai dar pra mim ir. Não, acho que dá sim. Então eu tenho que trocar de alma. Vou precisar de armadura, então. Armadura vida, eu vou ali. Não vai dar. Pera aí. Ah, eu tô sem magia. Ah, oh, inferno. Pera aí. Meu aspirador é louco, Arena. Ai, ai. Pera aí, vou tentar de novo. Não foi chega. Tá, deixa quieto. Vamos pela frente ali, depois a gente vai e volta. Tururu, tururu, tururu. Nossa, bem no rego. Tomei. Vai. Rabão, vem aqui. Possível, não consigo, né, Magete? Não consigo. Sai! Caralho, não consigo acertar mais o bicho aí. Pera aí. É aqui em cima. Pera aí. Ué? Aí me lascou. Vou ter que usar o teleporte pra ir em cima pra depois descer nessa área. Que saco. Tem que voltar pra outra sala. Aqui é bom usar os gatos, pera aí. Vamos tacar de velha louca dos gatos. Cadê? Vai, Deep, pega. Olha que delícia. Esses corredores grandes você só solta e só vai. Deixa o gato fazer a festa. Torri, vai lavando os caras, velho. Pô, ainda não lançaram o hamster do capeta no Overwatch, cara. Eu queria ver. Não. Ele foi anunciado essa semana, vai. E aí, William, beleza? Vai. Como fala? Vai demorar umas 3 semanas, ele tá no servidor de testes, tá ligado? Ah, sim. É o Hantaro do demônio. Tá ligado? Tem pessoas aí no chat que gostou pouco do Hantaro. Do Overwatch. Tururum, tururum. Deixa eu me curar.
A gente tava zoado ontem, William. Peguei. Ué. Magia do morcego, já tinha? Já, né? Aqui. Usando onda supersonics. Bobear mais tarde eu vou fazer de novo o seu Scarpa e o William que tava jogando com a gente ontem. O. Continua jogando um Left 4 Dead da vida aí. Então já fiquem avisados. Não, quer testar o mod de Resident Evil? Oh, verdade, basta lá que eu nem testo. Mas e como que é? Eu tenho que baixar? Todo mundo tem que baixar? Como que é o bagulho? Todo mundo tem que baixar. Todo mundo tem que baixar? Então eu já passo pra uma certa moça aqui daí. Deixa eu... Eu vou dar uma caçada depois ali no... É os mapas do Resident Evil? Sim. Eu vou dar uma caçada depois ali no workshop e eu mando no grupo. Beleza. Deixa no grupo aberto pra quem quiser já ficar pegado. Pra mim, afundar na água tem que ser outra habilidade? Acho que sim. Fala, Gustavo. É, né? E aí, Vê? Beleza? Outra habilidade, né? Tem uma passagem ali que eu não consigo ir ainda. Consertar a net do Léo, não. Bicho, vai só amanhã. Só amanhã. Ai, ai. Comecei a adorar o WhatsApp. Final de semana os caras não consertam, não. Brasil. Descobri uma nova área. Jardim flutuante. Acho que era isso que estava escrito. Eita, agora tem uma galinha do demônio aqui. Sai, desgraça. Caralho, dá 70 de dano. Pega a ti, vai. Caralho, olha o de dano que deu. Atira um raio de petrificação. Primeira galinha que eu matei, eu peguei o... petrificar. Salvado. Colocar outra alma. Cadê o espião? Isso. Morre. Deixa eu trocar aqui também para o disco. Yo-yo. Só vamos. Acredito que eu fiz isso. Invoca duende ou familiar. Caralho, eu tô catando uma atrás da outra quando eu não. Aí é desgraça também, né? Quando eu quero. Olha só o esquema do familiar do Symphony. Esse duende faz o quê? Só vai atacar os caras, é isso? É. Olha. Ele fica gastando mana constante, não acho muito legal. Ah, fica gastando. Pensei que você summonava e... fica, tá ligado? Aí é só. Lá pra salvar? Não. What? Dali eu fui pra lá em cima? É isso ou tá errado isso aqui? É isso mesmo ou é bugado? Homem louco. Caralho, tomei um.
Dinheiro. Parabéns pro arquiteto Drácula que fez isso, é então. De novo, cara, eu tô catando alma pra cacete agora, velho. Eita, mas tá cheirado esse arquiteto, não é possível. Agora eu fui parar do outro lado. Tá puro não. Sumari, boa tarde, bem-vindo. Sore boa, como tá o domingão aí? Eita, isso aqui era um boss. Eu não tô com muita vida pra enfrentar ele não. Meu pai. Ih, aí é trollagem. Você volta e você parece uma outra área. Labirinto. E aí, eu preciso de vida. E aí, como fica? Ah, caralho, quanto rancor. Nossa, bem me fudeu de tudo que é cor agora. Uma passagem ali, peraí. O cara cai em cima de mim em 48. Olha o lugar pra salvar. Se tivesse caído aqui antes. Bom, salvei. Consegui achar o save pelo menos. Que isso? Que isso? Que esqueleto aqui é esse? Tá achando que é. Tá achando que é quem? Tá achando que é bonito? Ele deve ser o boss, então. Cagada nada, ô Trup. Eita. Me afastou o negócio ali. Eu tenho que pegar alguma coisa pra liberar a porta. Pronto. Jack Chan, é. Escrito Jack Chan. Morre, desgraçado. Tá. Aqui tem uma quimera. Nossa senhora. Brum, morreu. Tá. Vou ter que achar alguma coisa aqui. Então vamos entrar e entrar nas salinhas que eu não fui ainda. Essa aqui eu já fui. Voltei pra cá. Voltei pra cá. É ali que tava teleportando, né? De Game Boy Advance, de Karen, seja bem-vindo. Antiguinho já. Isso, encosta? Por que não? Aqui, essa aqui que eu queria entrar. Tomei. Tá morto não? Morre então. Errou! Que isso? Tem medo não. Diabo. Vem pra cima, vem. Morra.
Essa área aqui é de nível alto. Carai, rasteiro. Dá carrinho não! O bicho tá arrancando isso daqui. Vai tô catando grana pra caralho também. Tá, liberei tudo aqui e continuo indo pro lado ali. Ficar esperto com a minha vida agora. Não sei que dia que termina não, o evento do coisa. Torre do relógio. Falaram da Clock Tower aí, ó. Achei a área. Ah, encontrei com o rapaz de novo. O rapaz com a sobrancelha maravilhosa. Olha esse cabelo sedoso. Foi no Jaça. Assumo que senhora, aquela loira senhora, filho. O termo ele dá é incorreto. Senhora, e tu olha a mulher, ela tem cara de que tem 15 anos, tá ligado? É, 20 anos. Você foi tão gentil e amigável comigo. Porra, Soma Cruz, não seja burro, né, velho? Tá que pariu. Não considero você uma ameaça à minha missão. Caralho, que desenhou essa animação, essa arte do cara, velho? Olha o bicho como tá bugado. A sobrancelha dele, cara. Não, olha o olho, tipo, o outro você nem consegue ver, não tem o outro olho, tipo. E tá esquisito, tá ligado, esse ângulo. Nossa, mano. Tem que mandar matar quem tirou essa foto dele. É coisa que só acontece em anime, filho. Né? Clock Tower. E o cu tá como? Na mão. Cheio de espinho. Segura o morro de velho. Vou usar a minha carninha que eu peguei. Carne saborosa. Cadê? Uma fatia fina de melão. Melão aumenta a vida? Sim, né? Café. Ou na carne, vai. Tá mostrando aqui. Vamos lá. Colocou até uma musiquinha tensa, quase que eu fui. Caralho! Pinóquio do inferno. Olha aí, aqui já teria me matado. Desce, porra. Caralho, eu não vi. E no fundo da fase. Não! Espinho! Filha da puta! Caralho! Ah, começou, né? Tava demorando pra vir essas porra. Ah. Muita tensão, muita tensão. Vai quebrar, vai quebrar. Nossa senhora. Agora meu quarto tá fazendo cigarro. Caramba, mano. Consegui. Guarda bem esse daí. Hã?
Guarda bem save. Porque se tu quiser fazer 100%, tu vai usar o anel de dropar alma. E se tu quiser o anel de dropar alma, tu vai pegar um anel que... Não, uma alma que... Tu ganha dinheiro pelo dano que tu toma. Como é que é? Aí tu... Tem uma alma que tu ganha dinheiro a partir do dano que tu toma. Ah, sim. Aí tipo, tu vai entrar nessa sala, vai se curar, vai sair, cair no espinho e ficar tomando dano até tu quase morrer. Aí tu volta, cura, vem no espinho, toma dano, volta, cura, vem no espinho, toma dano. Entendi. Os 10 minutos o cara compra o anel, tá ligado? Entendi. E essa mulher que o cara tava chamando de senhora? Ele estava apressado para chegar no trono, ele traduzindo, ele queria cagar. Não tem um banheiro nesse castelo. Nossa, bem ingênuo também esse Soma Cruz, né? Exatamente. Vampiro faz necessidade? Me veio uma questão na cabeça. Então, né? Não tenho ideia. Nunca ouvi falar nada sobre isso aí. Você não quer ficar do meu lado? Soma Cruz, seja homem. Hahaha, é muito divertido provocar você. Conheço uma pessoa assim. E foi embora. Cuscou o chão de fora. Agora eu vou voltar e salvar porque ninguém merece ver tudo isso de novo, né? Se eu morrer. Eu achei no começo do jogo estranho que você já começa com uma vida alta, sabe? Tipo, quantidade de... Eita porra, mas é sacanagem. Tomei dano pra caralho. Provavelmente eu vou pegar o negócio de andar, descer na água aqui, né? Essa área. Muita água aqui. Parede pra quebrar. Como que eu vou quebrar aquilo ali? Quebrei. Tem uma espada aqui. Eu vou ter que voltar pra me curar, porque, nossa... Qual a espada que eu peguei? De uma árvore sagrada. É rápido. Se a menina ver isso, o Soma se fudeu. Ela é namorada do Soma mesmo, aquela menina lá? Fudeu, fui eu! Quase caí no buraco sem querer. Espinho. Pera aí. Passa correndo. Agora eu me lasquei, pera aí. Não, pera aí. Consegui! Aí. Eu não vou ficar pra lutar ali não, porque se eu tomar uma, eu tomo na Jabirosca. Que hora que é? Quantas horas de live já? Foi quase 3 horas, então vou fazer o seguinte, gente. Vamos deixar pra uma outra hora. E a gente continuar aqui. Já salvou, né? Já salvou, bonitinho.
Que eu estou com fome de quase 3 da tarde. Eu preciso comer. Tá isso, Scarpa. Dá boa noite, não. Boa tarde pra turma aí. Olá, galera. Tenha uma boa tarde. Bebam bastante água e até a próxima. Sim, a minha é a namorada do Soma, então... Ele que não fica esperto. Então é isso, gente. Vou ficando por aqui. Muito obrigado pela presença de todo mundo. De noite a gente volta, então, se tudo der certo, com Left 4 Dead. Lá por umas 7, 8 da noite. Certinho, brincar um pouquinho no Left 4 Dead. Então é isso. Falou pra vocês. Até mais. Bom domingo aí. Valeu.